Sim, o que Israel vai fazer vai estremecer o mundo. Há um bom tempo aqui no canal, quem me acompanha sabe que eu falava da iminência desse confronto entre Irã e Israel, que a hora estava chegando. Só que é um processo e foram aí alguns anos até chegar nesse nesse nessa decisão, vamos dizer assim. O que é que vai ser? Bom, ontem o Irã fez um dos maiores ataques. Né, contra Israel, foram mais de 400 mísseis jogados, né, e graças a Deus né, não tiveram vítimas. Mas na, na verdade teve uma. Né, aconteceu uma vítima. Bom, agora gente, veja só o que é que Israel vai fazer? Qual vai ser a resposta dele? Eu quero explicar para vocês aqui algumas coisas e do porquê eu acredito que Israel vai, de uma vez por todas, liquidar com é o comando ali, a ditadura iraniana chegou o tempo e após todo esse confronto que está acontecendo e o que está por vir é que nós veremos ano que vem eu acredito ou talvez já nesse ano ainda mas mais provável que seja o ano que vem é aquela paz estabelecida assinado mesmo eu acredito que é o ano que vem se Donald Trump assumir a presidência nos Estados Unidos é o que eu acredito hoje. Bom, dê um like, se inscreve no canal, ative as notificações para você não perder aí os próximos vídeos, que estão importantíssimos, tá? E deixa eu até dar um recado aqui para vocês. A minha rifa tá no ar ainda, tá? Você tem ainda 25 dias para participar, mas preste atenção. Os números são limitados. Então pode ser que chegue ali né, no, perto do fim dos dias, né? Do, da rifa e os números acabaram. Renato, quanto custa o número? cinco centavos. Com um mínimo de 15 números, combinado? E você pode ganhar um iPhone 15 ou 6 mil reais no Pix, que eu vou fazer para você durante uma live aqui no canal. E vou te convidar para participar da live se você quiser. né Tem gente que não gosta, não precisa participar. Mas é, eu vou fazer na hora ali, vou anunciar o vencedor na hora, tudo com transparência numa live aqui no canal. Primeiro link na descrição, combinado? Gente, deixa eu até voltar aqui na tela, é, porque não dá para mostrar algumas palavras que estão sendo usadas ali no texto, mas eu vou traduzir aqui para você o que o Naftali Bennett falou, para você ter ideia. O Naftali Bennett, ex-primeiro-ministro de Israel, ele disse assim: Israel tem agora sua maior oportunidade em 50 anos mudar a face do Oriente Médio. A liderança do Irã, que costumava ser boa em xadrez, cometeu um erro terrível esta noite. Hum, É verdade. Precisamos agir agora para acabar com o programa nuclear do Irã, suas principais instalações energéticas e paralisar fatalmente este regime, né? Do ter, né? Eu não acho que não posso usar essa palavra aqui, senão o vídeo toma, uma, né? Mas terrorista, acho que dá para você entender, com esse regime, para golpear a cabeça do povo em sua covardia. Ele enviou seus tentáculos, quem? Que são esses grupos que Israel está combatendo, para nos tirar a vida, enquanto os ayatolás estavam seguros em seus palácios inteira. Os tentáculos do povo estão temporariamente paralisados. Agora vem a cabeça. Ou seja, ele já está mirando aqui o ayatolá, o líder do Irã. Precisamos eliminar essa terrível ameaça. Ao futuro dos nossos filhos. Podemos conceder ao povo iraniano uma oportunidade de se levantar e se livrar do regime que tiraniza suas mulheres e filhas. Temos a justificativa, temos as ferramentas. Agora que os braços deles estão paralisados, o Irã está exposto. Bom, ele ainda continua o texto dizendo assim: ao longo deste último ano terrível, tentáculos do é, iranianos Tiraram as vidas de nossas famílias Né é, Ele usa algumas palavras aqui que não dá pra usar Mas tipo, fizeram maldades contra nossas filhas Nossos filhos Saquearam nossas cidades, queimaram nossos campos Dispararam contra Nossos navios é, Crianças foram aterrorizadas em Kiryat né, e Cafar, Azais, Drot esvaziou regiões inteiras da nossa terra, nos humilhou. Agora é o momento. Uma nação de leões se, se uniu e provou sua força no passado, no ano passado. Ele ansiava por uma mudança, por ação há muito tempo. Há momentos em que a história bate à nossa porta e precisamos abri-la. Essa oportunidade não pode ser perdida. Foi o que Naftali Bennett disse. Gente, esse texto dele, como ex-primeiro-ministro, tem um peso enorme. Então, ele está dizendo, já, ó, agora é a hora. O que eu dizia para vocês é, também, né, ontem, e ele, ele também, né, já falando aí, desse erro, né? Esse erro que o Irã estratégico cometeu. Ele deu o que Israel estava esperando para que tenha a justificativa de acabar de vez com esse problema. O próprio aqui, esse é um general, né? Ele faz um comunicado, é o porta-voz das forças de defesa de Israel. Ele fala: responderemos onde, quando e como escolhermos, tá? E vai ter resposta ao que ele está dizendo. Então, o que nós podemos esperar, talvez realmente, é que dessa vez Israel vá diretamente contra o Irã para eliminar de vez este problema. Isto que é feito contra eles por essa cabeça. Porque todos os grupos que estão agindo ali contra Israel. Estão sendo financiados, incentivados por este regime, entendeu? Então, eles estão dizendo: Essa é a hora, não podemos perder essa oportunidade. É o que está sendo ali em consenso na governança de Israel. E nas palavras do próprio Netanyahu, ele falou, né? Eles cometeram um erro terrível. Agora eles vão pagar um preço caríssimo. Agora veja só o que que é, nós estamos vendo também o Irã é mais um território que vai colocar de um lado o grupo liderado pelos Estados Unidos e do outro pela Rússia e por que também eu acredito que Israel vai fazer algo porque também é de grande interesse dos Estados Unidos mas por que é de grande interesse dos Estados Unidos em uma breve pesquisa aqui né eu perguntei aqui é, o que mais que o Irã tem fornecido para o, a Rússia. Porque nesta batalha que a Rússia está fazendo com a Ucrânia, é, eles precisam de armamentos, eles precisam de munição, eles precisam de drones, precisam de todo aparato militar. E de onde eles conseguirem, né? Eles precisam de seus aliados. Um desses grandes aliados... É o Irã, então o que, que os, são os principais fornecimentos do Irã? Drones kamikaze, mísseis balítico, balísticos e tem uma cooperação militar ampliada. Então, se veja só, olha só a estratégia aqui: se Israel cortar a cabeça do Irã, o que, que vai acontecer? O que vai acontecer? O fornecimento para a Rússia acabou, entenderam? Mas talvez como vai ser. Tem uma, uma parte do texto do Naftali ali que ele fala: daremos a oportunidade para o povo do Irã se livrar desse regime. Mas como? Bom, tem um, algo aqui, deixa eu pôr na tela aqui. ó. Essa imagem já foi do povo do Irã correndo para abastecer o seu carro. O Irã tem uma grande reserva para o mundo, né, de petróleo e de gás, né? Então Israel o que faria? Ele precisa paralisar esse governo. Como ele vai fazer isso? Comunicação, energia, então as instalações, né, de petróleo, gás, é, nucleares é onde e, né, e E acabar com o programa nuclear do Irã é onde Israel pode fazer os seus ataques ali cirúrgicos. E com isso paralisar o governo, né, a ditadura, e vai fazer o quê? No Irã já teve recentemente é, várias revoltas do povo tentando se livrar desse regime, mas o regime vem com a mão de ferro, sem piedade alguma, tira a vida de um monte de gente, né? Pá, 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 acaba com as manifestações, né? Então, se isso acontecer, né, paralisando o governo ali, a, a ditadura, pode ser que dessa vez o próprio povo vai conseguir através de uma revolução ali dentro se livrar da ditadura. E Israel só vai fazer esse serviço de pavimentar o caminho, entenderam? Qual que pode ser a estratégia adotada por Israel para não entrar em um conflito generalizado daquele que, né, Tropa pra lá, tropa pra cá e vai, tome, né? Então é pavimentar o caminho e dar pros caras assim, ó. Vai, resolve agora vocês aí. Tá tudo pronto. Resolve vocês. Entenderam, gente? Bom, o presidente Putin diz que o Irã tem o direito de se proteger. Então olha aí, né? São aliados. Então começa até essas manifestações. E o que aconteceu também, como informa o Ivan aqui lá na rede, diz assim, ó: Israel declarou o secretário-geral da ONU, Antônio Guterres, persona não grata. E. Em Israel e proibiu sua entrada no país Qualquer um que não possa condenar Inequivocadamente é, Inequivocamente O ataque hediondo do Irã e Israel Como quase todos os países do mundo fizeram Não merece pisar em solo israelense Declarou o ministro das relações exteriores Por quê? Porque o Guterres Ele fez um uma condenação, mas não citou o Irã. Vocês entenderam? Assim como muitos países fazem, inclusive o Brasil, inclusive o Brasil. É, e aí, inclusive, né? O presidente Lula estava lá no México e ao perguntar ele ainda condenou Israel. Só para você ter ideia, né? E aí o que, que acontece? O Guterres ele vem faz essas essa declaração aí e Israel falou: bom, agora aqui você não pisa mais. E entre outros temas, né? O Guterres também Parece que é assim, ó. Eu sempre estarei do lado errado, a escolha dele. Sempre estarei, né? Aí ele vai lá e se posiciona daquele lado, tá? Então é isso que vem acontecendo. E agora ele não pisa mais em Israel, tá certo, gente? Então, eu acho que deu para entender aqui, né, passar o meu pensamento para vocês do que eu acredito que venha a acontecer, né, dentro dos próximos dias ou talvez horas, né? Talvez quando eu postar esse vídeo já aconteceu algo grande. Né? Então vamos ver, mas é a realidade. Né? Nesse dia que eu estou gravando aqui o vídeo para vocês, do que eu acredito, vendo essas situações e os interesses também geopolíticos né? e desses conflitos acontecendo. Então, quando é, é, essa ditadura do Irã for removida, o abastecimento de muitas coisas que, erradas que acontecem no mundo ó, vai cessar. Então, tem muita gente aí desesperada com o que Israel vai fazer com o Irã. Essa é a realidade. Tá bom? Mas deixa a sua opinião, se inscreve no canal, ative as notificações para você não perder os próximos vídeos. E lembrando, gente, participa aí. Aqui no canal já foram quatro pessoas que foram agraciadas em rifas que eu fiz aqui. Tá bom? Então você pode ser o sortudo ou a sortuda da vez. 35 centavos o número. Lembrando que são mínimo de 15 números, né? Você vai entrar no primeiro link na descrição, vai escolher aqui, ó. Aqui tem 15 números, aí tem os botões que você pode adicionar mais números e clicar aqui no botão laranja participar, tá vendo? No rodapé. Aí na próxima tela você coloca os seus dados, faz o pagamento dos seus números, recebe ele e já está concorrendo, tá bom? Vai ser durante uma live aqui que eu vou fazer, que vou anunciar e mostrar para vocês o vencedor. Combinado? E eu vou chamar no zap zap aí se deixar, ou por telefone, tá bom? Então, boa sorte, participa aí, dá tempo ainda. Primeiro link na descrição, tá? Um grande abraço, que Deus te abençoe e até o próximo vídeo.